Lewis Veto, fazendo academia. Para aí, Gleicimar, pra ti, ó. Os dois, pai, vai. Que Veto fazendo academia. Para todo mundo. Tá papai. É mais, pai. Já? É. Mais uma vez. Só essa. Tá bom, acabou. Tchau. Beijo e abraço. Tchau. Diga tchau, Gleicimar. Tchau. Abraço pra ti, Gleicimar. Aqui, ó, Gleicimar. E aí, Gleicimar. Sim, pai, tchau. Obrigado tchau. Por ter assistido esse vídeo. Agora vê como é que fica.